Olá, boa tarde. Hoje é quarta-feira, dia 17 de maio de 2023. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeitura entrega novos veículos para a SIAT e Central de Ambulâncias. Uberlândia está no topo do mapa do turismo brasileiro pela terceira vez consecutiva. E ainda, inscrições para vagas remanescentes do ambulódromo ficam abertas até 2 de junho. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. O Sistema Integrado de Atendimento a Trauma e Emergência, o SIAT, e outros serviços da saúde agora estão com reforços para continuarem garantindo o atendimento da população. Ontem, a Prefeitura de Uberlândia entregou 10 novas ambulâncias que contribuirão para ampliar os atendimentos de resgate e simples remoção de pacientes. O prefeito Odelmo Leão comentou sobre a importância do investimento na saúde do município. As coisas deveriam ser feitas assim, né? Todo mundo em conjunto. Então nós temos que favorecer a população da qual nós somos representantes e eleitos por eles. Então, parabéns aos vereadores, aos deputados, parabéns às emendas próprias do município e ao governo de Minas também, que propiciou uma entrega aqui. Então, parabéns a todos e ao nosso povo. O gasto, em média, 32,43% de saúde pública por ano na nossa cidade. Por que eu faço isso? E respeito à população, à dignidade das pessoas e respeito à vida. Enquanto eu estiver aqui, vai ser assim. Das 10 ambulâncias, o SIAT recebeu 2 com UTI e outras 2 com semi-UTI. Já para a Central de Ambulâncias foram destinadas 4 furgonetas e 2 furgões, que fazem simples remoção. O secretário municipal de saúde, Clauber Lourenço, explica mais sobre as especificidades e relevância do SIAT. Nós temos um sistema único em que bombeiro militar está associado ao civil, né, médicos, enfermeiros, para fazer o atendimento. Além de termos ali o prontuário eletrônico, que é interligado com todas as nossas unidades de saúde. Então, além da gente ter um atendimento especializado, porque o bombeiro, sem dúvida nenhuma, é a maior autoridade mundial em atendimento pré-hospitalar, a gente tem ali associado a nossa equipe de enfermagem, os nossos médicos e ainda o nosso prontuário eletrônico. Então, quando alguém faz uma chamada, automaticamente a gente consegue saber quais são as patologias prévias, quais são as doenças que aquela pessoa tinha e quais as necessidades que ela vai ter naquele atendimento. O investimento nas ambulâncias é de cerca de 3,3 milhões de reais, obtidos com recursos próprios do município, do estado e por meio de emendas de vereadores e deputados estaduais. Uberlândia. Destaque Nacional. Uberlândia está no topo do mapa do turismo brasileiro pela terceira vez consecutiva. Com a estruturada gestão de políticas públicas, Uberlândia, mais uma vez, é destaque em ranking nacional. Pela terceira vez consecutiva, a cidade está entre as mais bem preparadas para receber os turistas do país e também estrangeiros. Qualificada na categoria A do Mapa do Turismo Brasileiro 2023 pelo Ministério do Turismo. No país, 2.477 municípios inscritos até o momento, somente de 2.477 municípios inscritos até o momento, somente 55 alcançaram a categoria A. Os 2 levantamentos anteriores são de 2022 e do período de 2019 a 2021. Em Minas Gerais, entre os 587 municípios cadastrados no mapa do turismo, apenas 3 cidades foram classificadas na categoria A. Uberlândia, única representante do Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba, que obteve essa condição, além de Belo Horizonte e Poços de Caldas. A classificação leva em consideração itens diretamente relacionados à economia do turismo, como quantidade de estabelecimentos de hospedagens e de empregos que geram, estimativas de visitantes domésticos e internacionais realizadas pelo Ministério do Turismo e arrecadação de impostos federais a partir dos meios de hospedagem informada pela Receita Federal. Os municípios também precisam atender a critérios, como ter um órgão de turismo e orçamento definido para investimentos, além de ter Conselho Municipal de Turismo ativo.
Goiânia. Destaque nacional. Inscrições para vagas remanescentes do ambulódromo ficam abertas até 2 de junho. Interessados em ocupar um dos boxes do condomínio público voltado ao comércio e prestação de serviços em área pública e localizado na Praça Professor Jaci de Assis, na região central, devem ficar atentos. A Secretaria Municipal de Serviços Urbanos está com inscrições abertas para as 21 vagas remanescentes. O prazo para cadastro termina no dia 2 de junho. As inscrições podem ser feitas de segunda a sexta-feira, do meio-dia até às 5 da tarde, na Diretoria de Fiscalização de Limpeza e Atividades Urbanas, que está localizada no terceiro piso do Centro Administrativo Municipal. Para inscrição, é necessário o preenchimento e envio do formulário anexo ao edital, comprovante de inscrição no Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal, CAD Único e Número de Identificação Social, cópia de CPF, RG e comprovante de endereço. O ambulódromo, que tem áreas cobertas com 3 metros quadrados e banheiro público, comporta 118 vendedores. Até o momento, a Secretaria já concedeu 97 autorizações para o uso dos boxes do condomínio público. Agora vamos para um rápido intervalo e já voltamos com o Giro de Notícias. O SEAT já atendeu mais de 100 mil ligações para socorrer e salvar vidas. Escuta essa. Regulação médica, com quem eu falo? Meu nome é Lucas, tudo bem? A minha esposa entrou em trabalho de parto e estourou a bolsa. Tem alguma viatura disponível, tipo Baixar de Europa? Chegamos em poucos minutos, mas o bebê não queria esperar. Já fizemos vários partos pelo SEAT, cuidando sempre para salvar a mãe e o bebê. Foi um momento incrível. O SEAT foi essencial nesse momento. Estou de parabéns, uma equipe maravilhosa. Me senti super segura. A todas as mães de Uberlândia, nossa homenagem é o compromisso de estar sempre ao seu lado. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Giro de notícias. A campanha do Agasalho 2023 está em andamento e já dispõe de mais de 10 pontos de arrecadação de roupas e cobertores. Promovida pela Prefeitura de Uberlândia em parceria com a emissora Band Triângulo, a iniciativa busca contribuir com a distribuição de itens que ajudam a população em situação de vulnerabilidade social a se proteger em período de temperaturas mais baixas. Todos os itens arrecadados até o dia 18 de junho serão encaminhados às famílias cadastradas na Diretoria de Benefícios Socioassistenciais por meio da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social. Nesta 10ª edição, a campanha conta com os seguintes pontos de arrecadação: Centro Administrativo Municipal, Band Triângulo, Terminal Central, Uniub, Politriz e todas as unidades da rede Bretas de Supermercados. A Feira de Produtos Rurais ocorre todas as quartas, das 10 às 19 horas, na Praça Cívica, localizada entre o Centro Administrativo e a Câmara Municipal de Uberlândia. A feira oferece diversas opções de produtos, como queijos, doces, pastéis, caldo de cana, pamonhas, quitandas, mel, hortifrutis, temperos, linguiça caipira e muito mais. A tradicional feira existe há 16 anos, com o objetivo de valorizar a agroindústria familiar, além de proporcionar uma alternativa a mais de geração de renda aos produtores da região. Giro de notícias. A edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Vanessa Gianotti. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kariman. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.